Por todas as marchas, se puder. Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. Nesse começo. Thank you.
asa dianteira. Vamos ter que trocá-la se sofrer muito dano. Esta volta, então. Venha para os boxes no final desta volta. Ok, entrando na volta 3 agora. O DRS foi ativado. Excesso de combustível. Pode ativar a mistura 3 se precisar. Manda ver na mistura rica. Nossa diferença com o carro da frente é de 3,2 segundos. Faremos mais uma parada hoje, uma parada em nossa estratégia.
A diferença de tempo para o carro da frente é de 8,3 segundos. Você está abrindo um segundo por volta sobre o carro de trás. A diferença com o carro da frente é de 3,4 segundos. Amarelo.
bandeira amarela virtual ativada, desacelera e mantém uma diferença de tempo positiva. A bandeira amarela virtual foi ativada. Reduz a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. A bandeira amarela virtual vai terminar. Mantém o ritmo até a bandeira verde. Esse, sem terminando, espere a bandeira verde. A diferença de tempo para o carro de trás é de 18,2 segundos. Certo, a diferença à frente é de 10,6 segundos.
estádio. Você já está bom. Estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. O combustível está mesmo muito bom. Você está controlando bem. Continuar a cortar curvas, você vai receber punição dos oficiais. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida.
essa diferença com o carro da frente é de 7,6 segundos. Você está alcançando o carro à frente, mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus. Duas voltas acima da meta de combustível, vamos para a mistura 2 ou 3, por favor. A diferença de tempo para o carro da frente é de 10,5 segundos. Segurança na pista. O carro de segurança foi para a pista. Cuidado com a diferença de tempo. Deixem a positiva enquanto chegamos ao pelotão.
Vamos correr na saída. Vai, vai, vai! Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus. Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. Safety car nessa volta, safety car nessa volta. Mantenha os pneus quentes e não pode ultrapassar até a linha de cronometragem. Mantenha a posição até a bandeira verde.
incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. Abra a diferença e dê passagem para o carro de trás. Agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Restam 5 voltas de combustível.
Você precisa diminuir antes de chegar na curva. Não queremos uma punição. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Bandeira azul. Estamos competindo com o carro de trás. Deixa ele passar quando der. A diferença com o carro da frente é de 4,2 segundos. Você está aumentando a diferença em relação ao carro de trás em alguns segundos por volta. Continue assim. Estamos vendo o dano e achamos que dá para continuar. Vai custar um tempinho, mas estamos quase no fim da corrida. Bandeira verde, bandeira verde. Estamos correndo de novo. Restam duas voltas de combustível. Cuidado, cuidado.